Olá. Oh, porra! Adeus, estou farto disto. Que eu disse? Oh, ok, agora já estou com mais qual é que é o mapa a seguir? É, não sei. Qual é que é a killer? Sabes que tipo, para tirar isso é só ir ao Steam Apps, CSGO, mapas e apagar o mapa. Não consegues entrar. Não conseguiste? Isso é porque és pato, não. Se ires à pasta dos mapas e apagares os mapas que diz. Não consigo mudar. Ah, sim, só depois. Como é que isso faz? Vai, vou aonde? Vais ao Steam Apps, CSGO, mapas e depois apagas o mapa que não consegues entrar. Como é que eu vou ao Steam? Meu, onde é que tens a Steam instalada, Corago? Vais à biblioteca, propriedade do CSGO e vais a pasta de instalação. Oh, isso não consigo. Se não souberes onde é que tens instalado. Mas eu tipo no server eu consegui já no mapa, mas neste aqui já consigo. É porque tinhas o mapa deste server e não do outro server. É dentro da Steam. Não, é dentro da pasta que a Steam está instalada. Isto bugou, o gajo ainda está com beacon. Como é que tu te chamas? Espera aí. Ah, já está. Toma, só pelas costas, isso é só bots. Ah, meu Deus. Ficas aí com o YouTube. Não, agora. Também não queria. Eu só queria ser carregado, mas... Boas. Boas. Boas, Alfa. Boas. Ei, olha o meu ping. Estou a ver. E agora? O que é que eu ganho com isso? Ai, esqueci de disparar. Ai, ai. Ai, ai, ai. Pimba, não. Ai. Ai. Então eras tu. Oh. Quero, se eu não sei jogar. Calma, deixa eu ver esse cara. Acho que eu não posso ficar. Sou Alan. Alguém pode ser de pôr o nome. Posso ficar vesco? Gol 3. Fá mal se quer. Tens de ter orgulho, pá. Pois tu és o mesmo, mano. Não digas a ninguém. Costa 9, Zé. Ah. Se percebemos bem que eu já vi. Pá, despacha.
Alguém dá crédito para o Daniel? Precisas de... 5 mil. Yeah. 5 mil, eu estou para o Daniel, para muita vez. A sério que ainda estás aí, Space? Não. É sempre só tu. És mesmo caro. Cocosas, podes mudar aqui. Eu? Sim. Eu não, não, não. Oh meu Deus. No, it's my cousin. He's not the same, but... No. Why did you think he was... that he was my girlfriend? Meu Deus! Que pesado, velhote! Left! Left is us? Ok, dude, no more control. Sempre tento deixar crescer o cabelo, fica frágil e quebradiço. Mas agora, como eu really? How I don't... Shot you! Foda-se que agora. Mota, cabra de merda! Foda-me, que agressividade! I'm busy. Too much space. Fogo! Tu jogar boy da man, boy! I'm playing so bad. So bad. What? Hit on. The one. Well, they all run, no? Thank you.
I'm not hacking. I'm just shooting. The 3000 tap. Ooh. Hi. Why you mad, bro? Why you mad, bro? Super. So then. I believe it. Unbelievable. What the fuck? Really? Pergunta à mão dentista se uma escova elétrica limpa melhor do que uma manual. E ele disse-me, claro, mas não uso qualquer uma. Utilizo. What the fuck? Olha que colina, dá. No. Kan man høre det tydeligt? Musikken.
portanto. Novo Renault Clio. Seduction never ends. Ai. Sexual, man. What's up, Vina? Yeah. Okay, the few idols. Fuck them up, Bessie. Mas é um shampoo anti-caspa? Não, nunca experimentei. É suave ao toque. Uau, eu gosto. Novo Odeias, a sua fórmula de tripla ação combate a comichão, a caspa e a oleosidade. Sinto-me especial como uma estrela de cinema. O shampoo número 1 em todo o mundo é agora ainda melhor. Perguntei ao meu dentista se uma escova elétrica limpa melhor do que uma manual. E ele disse-me, claro, mas não uso qualquer uma. Utilizo uma inspirada por dentistas, com a cabeça redonda. Ao contrário das escovas manuais, a cabeça redonda de Oral-B rodeia cada dente para desprender a placa e gira para escová-la. Oral-B, a marca número 1 mais usada por dentistas. Escova os seus dentes como um dentista. Push!
Replay, qual é que é o teu rank, rapaz? Replay, qual é que é o teu rank? Olha, oh Replay, tu tens uma conta secundária, assim do teu rank, uma conta que não uses. Até pode ser unranked, se quiseres eu jogo contigo. Terrorists win.
fucking stop with dual varetas, please. Novo Renault Clio. Okay. Seduction never ends. Now, next time you remember to don't use dual varetas, you know? Like a stupid. Next time you remember about this step. But I am loaded. Get off me. Look, you want to how to win around, just look at me, man. You need to stay on city side and you need to camp, you know? Now look, kill me. Yeah. I can die and I keep on arena alone, look. Did you see that? What the fuck? Why you play with... Why?
Hello team. Hello. Tu mete uma mala ali. Hello. Hello. Algo comigo? Sim, com este time. Sim. Careful, short. Short, man. Hey, hey. Hey! I'm
my god, man. Time. Let's go. Me. It's me. No way, one shot. Okay, watching me for that shit. One go CT. Go help purple. One shot. Go help purple. Sasha, go. Say. Two CT. What the fuck? Lol. Man, this guy is shattered, man. I'll watch mid. Let's get this done. Smoke. Oh my god. Fuck's sake. No way. Right side. Bomb has been planted. Save.
Fuck spectacular. Come on, team, speak, man. Oh my god, 1B man! Oh, foda-se, estes caras estão a dormir, pá! Bomb has been planted. Pick up and serve. Dark Navy people. Lord. What are you doing, yellow? Sure. Fucking idiot. Well, oh my god, he's a shitter, man. Fucking idiot, not fucking blue. No way, CT. 92. Pistol, pistol. Deploying flashbang. Bomb has been planted. Terrorists win.
flashing short. Shut up! Oh my god, filha da puta, cala a boca, cabrão! Shut up! Os de merda não jogam um caralho, ainda vem para a manda pia, batatas! Oh, olha, ai, oh meu Deus! São Miguel, tu me disseste esta! Shut up, dickhead! Oh, he's born. Os gajos já faziam pré-fire do caralho, amigo. Foda-se. Metem sempre as flashes no sítio certo. Shut up, you fucking dickhead! Fuck you, man! Metem sempre as flashes no sítio certo. Shut your mouth. Bomb down short. He's long, long. Let's go, people. Bomb down short. One more shot. Fuck, they're short. Nice. What the fuck?
Bomb down top mid. On top mid one at the spawn. Top mid, yellow peak. One top mid, one to spawn, orange go. To spawn left. Watching mid, please. One guy on mid. Throwing flashbang. Oh. Lower tunnels. Mission is simple. Take them out. Throwing smoke. Deploying flashbang. Flashbang. Incendiary. Long. For fuck's sake. West, top mid.
Bomb's long. It's long. Fucking long. Select that, it's long. Go long. Come on. Behind you, Xbox, behind you, behind you. Going gay. Blue. One B. Fuck.
burro do caralho. Let's go!
なんてことだ。 状況は先ほど伝えた。総員撤退。了解。リヴァイ、追ってくる巨人はあらかた片付いた。エルヴィンはそろそろ仮に着くことだ。急がねえ。状況は先ほど伝えた。総員撤退。了解。リヴァイ、追ってくる巨人はあらかた片付いた。エルヴィン仮に着く。おい、何を止まってる。 崖が崩れて道が塞がったんだ。これじゃ馬が通れないよ。そこの砲台でがれきを吹っ飛ばしてくれる。頼んだよ。巨人が数体接近してきます。仕方ない。だが街の様子が気にかかる。うまく先を急ぐか。 巨人に壊される前に急いで頼むよ。
今回決めるのは剣はい彼なるそんやっにわらんはいないだ彼をまずいかLet's roll.
Hello, dude. Hi. Long in short, we have a good plan for V. But okay, let's go long in short. Along again. There we go. Let's go. 1B. Only one. 2B. Nice.
tree. City one, mid. City. What the fuck? Pick my up. One middle. Fuck! One city half HP. Let's go. Be clear.
Wait, wait, wait. Warn me. You wanna try V or not? Two. At least two. I don't know. Fuck.
No. One longbow at speed. Good. Very good. Can I drop you? Forward. No one B. One short, half HP. One is found left. He's found a pop. We will make them cry. Be clear. Last one is base bomb. Push hard. Terrorists win.
Good job. Pick up, pick up. Okay. I want to take it, take it. Okay. Orange, can you drop me up? Can you drop up, Orange? No more, Lord. What the fuck? The guy don't die. Maybe tunnel. Don't peek. She's gonna save us. Be careful this farm. Get ready. It is going to explode. I'm gonna try along. We must move. Be careful, we'll stay behind me. Flashback. Be careful, guys. Take the bomb, take the bomb. Land for Pete. Don't land purple, you have the purple, go. Good job.
That's a win. Come on. Purple, orange. Someone A, please. One mid. I watch me to be to A. Let's go, people. Maybe B. No one B. Incendiary. The fuck, guys. On meat. Get up on meat, baby. Good job, one beat. Oh, left is on beat. Stay blue, stay, stay. The orange is going around. He's coming from long. Blue. Pick off, pick off. Good job, guys. I go B. Someone say me. É, meu fala, liga-me ali aquilo.
Yes, this is fun. No. What the fuck? Or middle. Short. There's a knob. There, on your right, orange. There's a knob. Someone go meet, I'm out. There's one tunnel at least. Wait. Bomb has been planted. Yep. This is our day. Fuck. Okay.
Info. Where's the fucking auto? Bomb has been planted. Where's auto? Come on, guys. Someone stay me, please. Fucking auto. The fuck? One tunnel. Cheater. Safe, safe. Terrorists win. And B side. I go B. No, I stay middle behind door. Go, two guys V. Orange, go, go V. Short, short, short. One or two. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Good job.
The fucking auto. Low HP, someone mid. Shot one. Fuck it. Where's all? One shot. EVP. Long. I think not. Hands up.